Olá, queridos irmãos, a paz do Senhor, boa noite. Chegou o momento da corrente de oração. Agora nós vamos nos reunir, dobrar nossos joelhos e falar com Deus e agradecer a Deus por mais um dia em nossas vidas. Pedimos para que você compartilhe esta oração no WhatsApp de familiares e amigos e também se inscreva em nosso canal para receber as nossas orações. Maravilhoso Deus, Deus de misericórdia, Deus que nos socorre todos os dias, em todos os momentos, obrigado, Pai, por mais um dia nas nossas vidas. Obrigado, Jesus, por este momento, momento em que nós dobramos os nossos joelhos, curvamos as nossas cabeças, levantamos as nossas mãos e agradecemos a Ti pelo dia de hoje, pela saúde, pela casa, pelo trabalho, pelos filhos, pela família, pelos animaizinhos que nós temos nas nossas casas, por tudo que o Senhor tem feito em nossas vidas. Graças a Deus te dou, Pai, por este momento. Muitos conseguiram chegar até aqui inteiros, com saúde, em pé, íntegros e podendo dizer: Senhor, obrigado, Pai. Obrigado por este momento. Saiba, irmão e irmã, que é um milagre de Deus. É um grande milagre de Deus estarmos com saúde, em pé, podendo orar, falar com Deus, sem nenhuma dor no nosso corpo, com saúde, com alimento em casa. É um milagre. Milagre que Deus nos concede todos os dias. Pai amado, Pai maravilhoso, o Senhor nos concedeu um dia, Senhor, de vitórias. Mesmo, Senhor, para aquele, Senhor, que está no deserto, passando por algum problema pessoal, algum problema físico, algum problema mental, algum problema material, algum problema sentimental, mesmo você que está no deserto, na tempestade, saiba que Deus está junto com você. Deus está junto com você, te protegendo e te guardando. Creia, creia que você vai passar esse deserto, essa tempestade, e tudo vai se normalizar na tua vida. Se aquieta, se acalma, deixe nas mãos de Deus, deixe no altar do Senhor, que Deus está cuidando, Deus está resolvendo em nome de Jesus. Creia, irmão, creia que Deus está resolvendo. Eu vou deixar para você Gálatas capítulo 5, versículo 22. Mas o fruto do Espírito é amor, alegria, paz, paciência, amabilidade, bondade, fidelidade. Gálatas capítulo 5, versículo 22. Cultivar a bondade de seu coração é ter a garantia de que está plantando uma árvore com ótimos frutos. Manter-se preenchido de sentimentos leves nutre no seu espírito, eleva para uma mente livre e dias tranquilos. Irmão e irmã, respire fundo e quando estiver meditando sobre qualquer situação, agradeça as bênçãos, os dias ensolarados, mas também os dias nublados. Lembre-se da grandeza da vida e que tudo pode melhorar. O fruto do Espírito é amor, alegria, paz, paciência, amabilidade, bondade e fidelidade. Amém, irmãos? Que Deus coloque paz no teu coração, que Deus coloque paz na tua mente, na tua alma e que você tenha tranquilidade para resolver todos os problemas. Que Deus te dê equilíbrio para você enfrentar todas as situações. Creia, toma posse em nome de Jesus. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o teu nome, venha a nós o teu reino, seja feita a tua vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia nos dai hoje.
perdoai as nossas dívidas, assim como nós perdoamos aos nossos devedores. E não nos deixes cair em tentação, mas livra-nos de todo mal. Pois teu é o reino, o poder, a honra e a glória, hoje, amanhã e para todo sempre. Diga amém, aleluia, glórias a Deus. O nosso muito obrigado a todos que estão contribuindo com este canal, nos ajudando, porque a tua ajuda é muito importante para a gente manter este canal no ar. Fique à vontade, se você sentir no seu coração, qualquer ajuda é muito importante. O nosso Pix está na descrição deste vídeo. Só podemos dizer a você, pelo teu apoio, pela tua ajuda, pela tua contribuição, só podemos dizer o nosso muito obrigado. Obrigado, Pai, pelo dia de hoje. Obrigado, Pai, por este momento. Nos guarda, nos proteja neste fim de noite, na madrugada que está chegando. Nos dê um sono tranquilo, nos dê bons sonhos. Cuide de nós, que o teu anjo esteja ao nosso redor, Senhor, durante toda a noite e madrugada de amanhã. Pai querido, Deus maravilhoso, muito obrigado, Pai. Obrigado pela tua companhia. Obrigado por nos salvar, obrigado por estender os teus braços e obrigado por nos proteger debaixo das tuas asas. Que o muro de fogo permaneça ao meu redor e que eu continue na torre de vigia, orando e vigiando o tempo todo. Deus da glória, obrigado. Obrigado pela vida, obrigado pela saúde, obrigado por tudo, Pai. Irmãos e irmãs, tenham uma boa noite e fiquem na paz de Deus.